Olá, amigo do YouTube, aqui é o Goiano, do canal Frutos Verdes. Hoje eu vou mostrar um vídeo para vocês de uma enxertia que eu estou atendendo a JHE Oliveira, que ela deixou nos comentários sobre uma enxertia. Ela queria saber se é possível enxertar laranja, mexerica ou pocã no mesmo pé. Daí eu consegui um pé de limão galego, e daí eu vou mostrar para vocês que é possível. Então aqui eu tenho o pé de limão galego, ó, ele tem, ó, tem uma ramificação, duas, três, quatro, ó. Então ele tem quatro ramificações. Então, se você tivesse seu pé lá no seu quintal de limão, você pode. Porque o citro você pode fazer, do citro você pode fazer até, de todos os citros, até a lima, no limão, na laranja, que é possível. Então eu vou, aqui eu tenho uma laranjeira, ó. Eu tirei um galho, daí eu vou tirar o olho, que é a gema. Aí eu vou fazer um corte aqui embaixo. Vou fazer um corte aqui embaixo e vou tirar a gema. Com muita calma, que o estilete essa já não consegui. Mas aqui do outro lado eu tenho uma outra gema. Vou fazer um corte aqui embaixo. Deixa eu cortar esse estilete aqui, fica melhor. Se você puder, quando você for fazer, você não tocar nessa parte de baixo, seria bom, porque eu já desinfeccionei minha mão com álcool. Eu tenho álcool aqui, ó. Eu já desinfeccionei minha mão porque sempre acontece de você tocar nela. Então eu vou deixar ela aqui do ladinho e vou usar essa ramificação, ó. Daí eu vou fazer um corte. Eu não vou fazer daquela tradicional, vou encostar ela para que fazer do mesmo tamanho. Para não dar. Aí eu vou voltar ela aqui. Eu acho que eu não estou enxergando direito, porque eu não estou vendo. Vou cortar ela aqui, só para marcar, para não ficar maior nem menor, para não... Daí eu tirei esse pedaço. Daí eu vou colocar esse pedaço. Sempre não pode esquecer que a parte do olho sempre para cima, para que você não
Não faça ao contrário, porque daí você não vai conseguir. Daí eu vou fazer o quê? Vou pegar o fitilho. Esse método aqui é um método super fácil. Se você fizer, aonde você fizer, você vai conseguir. Aqui tem uns espinhos, eu não quis tirar o espinho, porque eu não quis. O espinho ele está muito próximo da casca. Daí eu não quis tirar para não correr o risco de machucar ela. Aí vamos colocar bem certinho. Vou passar uma inteira. Porque daí eu não corro o risco de machucar ela. Daí quando depois que você fizer o isolamento, daí você não pode deixar a água entrar no enxerto, porque se entrar água, você pode correr o risco de quase que 95% de você perder a enxertia. Você pode isolar tudo. Se ele tiver um olhinho assim, um olhinho pequeno, você pode isolar um olhinho junto. Não vai influenciar em nada. Esse eu vou deixar ela na sombra, embaixo de uma cobertura, para que eu não corra o risco de danificar ela. Então, ó, como vocês estão vendo, ela ficou isolada. Eu não apertei muito e nem deixei muito assim folgado. Então, essa é a da laranjeira, ó. Essa é a da laranjeira. Aí, aqui, ó, você vai, como o fitilho é transparente, você vai vendo, né? 20 dias, 30 dias, eu sempre deixo 45 dias, né? Ela assim. Daí depois é que daí você vai vendo que daí já vai começar a aumentar o fitilho, porque você não arrochou muito. Daí ele vai começar a erguer aí você já vai ver que já você não vai perder a sua enxertia. Então essa eu fiz da laranjeira no limão galego. Então agora nós vamos fazer a da pocã no limão galego também. Daí eu vou dar só uma viradinha aqui, ó, para que esse do meio aqui eu vou tirar ele. Porque vou dar mais um corte para baixar ele um pouquinho mais, para ele não. Mas ele tá com o elk. Eu tirei esse, ele tinha quatro, né? Ele tinha quatro, daí agora eu deixei ele com três. Daí o que eu vou fazer? Aqui tem dois próximos, um próximo do outro no caule. Daí eu vou fazer o quê? Eu não vou fazer nesse. Vou deixar esse livre para que o nutrientes venha até ele e vá até esse. Este também vai fazer a mesma função desse. Vou fazer a outra enxertia nessa parte aqui.
Aí eu vou tirar umas folhinhas. Daí eu tenho esta, que é a da Pocã, ó. Essa é a da Pocã. Daí eu vou fazer o quê? Eu vou cortá-la. Esse espinho aqui eu vou tirar ele, porque senão ele vai me furar ainda. Daí eu vou cortar esta. Deixa eu arrumar aqui melhor. Eu já levei um furão aqui no dedo, mas não tem problema. Deixa eu arrumar um entre os dois galhos para que eu não. Eu vou deixar uma parte embaixo. Esse eu vou deixar uma parte embaixo. Esse, aquele ali eu não deixei nada. Esse eu vou deixar uma espera. Daí eu fiz um pequeno, uma pequena, tirei uma pequena parte aqui, ó, que ele vai ficar aqui embaixo, ó, ó. Vai ficar dentro dessa cavidadezinha só pra. Ó. Ele até para ali porque ele tem uma cavidade. Ó. Daí nós vamos pegar o fitilho. Deixa eu colocar ele bem certinho. Para que não haja nenhuma entrada de nada. Daí eu vou colocar o fitilho. Ele ficou um espinho aqui, mas não vai dar nada. Essa é a mesma função. Você vai deixar de 30 a 40 dias para daí você ver se ele tá. Daí você já vai ver que ele tá já com aspecto
de pega, né? Que ele já funcionou. E sempre irrigar a base, né? Você sempre não pode esquecer de irrigar a base. Que o limão e o citro em geral, ele tem madeira dura, né? Ele precisa de bastante água, né, e nutrientes, né? Então você não pode esquecer. Jamais pode esquecer. Agora aqui eu já vou dar um nó, que é para não deixar entrar nem. Apesar que aqui eu não vou molhar ele mesmo. Mas aí onde você for fazer, você tem que cuidar para não deixar entrar umidade na. Eu uso sempre a minha cola, né? Esse aqui eu tô fazendo sem a cola, eu fiz com a cola. Com a cola branca. E eu. A cola é excelente, eu não tenho pra ninguém não. A cola é um cicatrizante que 100%. Daí aqui nós vamos cortar, ó, e tá pronta a nossa enxertia. Então eu fiz de laranja, né? Essa laranja que eu coloquei aqui é uma laranja doce, bem docinha, é uma laranja assim de médio porte. E daí nós temos a da Pocã, que eu tenho mexerica aqui, mas a mexerica minha não tá muito assim, é uma mexerica grande, né? É uma mexerica tradicional, né? Mas daí eu tenho um pé de Pocã, daí eu peguei e falei, eu vou fazer do pé de Pocã que tem uma gema mais viçosa, mais bonita. E daí eu falei, eu vou fazer com ela que é, eu vou obter mais resultado. Porque esse pé de limão, ele é um limão, e aí eu vou ter que fazer uma brota, desbrota aliás nele, que em cima ele tá com as folhas também, já tá na hora de fazer uma desbrota. E daí, aqui em cima, ó, se você quiser dobrar, ó, daqui, ó, ó, se você quiser fazer um corte, ó, um pequeno corte em cima, ó, e dobrar ele, ó, ó, certo? Você pode, porque daí os nutrientes subirão pelo tronco, pelo caule, e daí vai chegar até aqui, daí não vai passar para cá. Entendeu? Até na ponta. Aquilo não vai ter problema nenhum. Só não pode deixar entrar água aqui também, ó. Certo? Se você deixar entrar água aqui, de repente você vai perder. Então, vamos fazer nesse outro lado. Daí você só faz um corte em cima, ó. E daí tomba ele, ó. Ó. Pronto. Se você quiser amarrar ele também, você pode. Pode amarrá-lo, ó. Para ele não ficar batendo e se você for mexer com ele, ó. Pode amarrá-lo. Então, ficou só esse, que esse eu quero limão galego nele. Eu quero laranja em um deles e em um outro. Pocã. E se ele começar a brotar embaixo, desbrote, tira o broto, porque os brotos vão tirar as energias que virão para cima. Então espero que você tenha entendido, e se você não tentou, tente, porque tudo é possível. E continue tentando, porque quem faz a diferença somos nós. Então, se você tentar, você vai conseguir.
Então, hoje eu atendi o pedido da JHE Oliveira e espero que ela tenha, que você, Oliveira, você tenha entendido e que você faça e que do fundo do meu coração que você consiga e consiga e consiga. Obrigado. E você que não inscreveu no canal, se inscreva no futuro, né? E deixe seu like, não esqueça de deixar o like se você gostou do vídeo. E se quiser compartilhar com os amigos, compartilhe. E um abraço e até o próximo vídeo.